Greater is he that was in David than the bear that stole his sheep. Maior é aquele que estava em Davi do que o urso que roubou sua ovelha. Greater is he that was in David than the lion that come in and took one of his lambs. Maior era aquele que estava em Davi do que o leão que veio e levou um de seus cordeiros. Greater is he that was in David than the enemy Goliath. Maior era aquele que estava em Davi do que o inimigo Golias. The great Philistine stood there some 12, 14 feet tall with 14-inch fingers on him, with a spear like a weaver's needle and covered all over with 2 or 3 inches thick of steel or metal, brass. O grande filisteu que estava ali, a alguns 12, 14 pés de altura, com dedos de 14 polegadas sobre ele, com uma lança aguda de tecelão, e todo coberto por cima com 2 ou 3 polegadas de espessura de aço ou metal de latão. But what was in David was greater than what it was in him. Mas aquele que estava em Davi era maior do que aquele que estava nele. He was power, muscles. Ele era força, músculo. He was a warrior. He could just pick up David by the end of his spear and hang him up and let the birds eat him. Ele era um guerreiro. Ele poderia apenas... Disse que pegaria Davi pela ponta de sua lança e o levantaria e deixaria os pássaros comê-lo. David said, you meet me as a Philistine in the name of a Philistine. You curse me in the name of the Philistine God. E Davi disse, você me encontra como um filisteu no nome de um filisteu. Você me amaldiçoa em nome do Deus filisteu. And said, you made your brag what you'll do. E disse, você tem jactanciado do que fará. You meet me with an armor and a spear. Você vem a mim com armadura e lança. But I meet you in the name of the Lord God. And today I'll take your head from your shoulders. Porém eu venho a você no nome do Senhor Deus, e hoje eu tirarei sua cabeça de seus ombros. And he did it, because greater was he that was inspiring David for that courage. E ele o fez porque maior era aquele que estava inspirando Davi para aquela coragem. Greater is he that's in you than that wheelchair. Maior é aquele que está em vós do que aquela cadeira de rodas. Greater is he that's in you than that stretcher. Maior é aquele que está em vós do que aquela maca. Greater is he that's in you than that cancer. Maior é aquele que está em vós do que aquele câncer. Greater is he that's in you than that affliction. Maior é aquele que está em vós do que aquela aflição. Greater is he than anything that there is a devil could put on you. Maior é aquele do que qualquer coisa que exista que o diabo possa pôr em você. Greater is he that's in you than he that's in the world. Maior é aquele que está em vós do que o que está no mundo. Greater is he. Yes. Maior é ele, sim. Greater was David. What was in David? God in David. Maior era Davi, o que estava em Davi, Deus em Davi. He is in us. That's the Christ. Ele está em nós, este que é o Cristo. He was the conqueror of every enemy for us. Ele foi o vencedor de todo inimigo por nós. When he was here on earth, he conquered sin. He conquered sickness. He conquered death. He conquered hell. He conquered the grave. And now he lives in us as a conqueror. Quando ele estava aqui sobre a terra, ele venceu o pecado, ele venceu a doença, ele venceu a morte, ele venceu o inferno, ele venceu o sepulcro, e agora ele vive em nós como um vencedor. He conquered sickness, hell, death, grave, and come to us to set us free from all those things. Ele venceu a enfermidade, inferno, morte, sepultura e veio para nós e nos livrou de todas aquelas coisas. And greater is he that's in you than he that can put these bluffs over on you. Yes.
E maior é aquele que está em vós do que aquele que pode pôr estas ameaças sobre vós. Sim, Greater is he that's in you than he that's in the world. maior é aquele que está em vós do que aquele que está no mundo.